Baza curso de Esperanto. Dek kvara leciono. Ne estas ideologio supera alla solidarezzo. Saluton, carai! Ĉu vi fartas bone? Mi esperas que yes! Vamos iniciar a nossa lição de hoje com as palavras demonstrativas. Elas começam com ti e foram vistas no quadro dos correlativos na lição anterior, 13ª. Observem o seguinte: tio está se referindo à pessoa por causa da terminação u e significa esse ou aquele indivíduo e ele está longe de quem fala. Se eu colocar a partícula ti de aproximação, eu terei então a palavra este, que está perto de quem fala. Então, a partícula ti é usada nas palavras demonstrativas para fazer a aproximação. E essa partícula pode ser colocada antes ou depois da palavra demonstrativa, titio ou tio-ti. Então, temos titio, isto, esta coisa, titia, titie. Titiel, titial, titiom, titiam,ities. O objeto a que se refere cada uma dessas palavras está perto de quem fala, ao contrário do quadro anterior, que está longe. Vejamos mais alguns exemplos. O engenheiro está longe de quem fala. Tio signoro estas ingeniero. Agora ele está perto. Ti tio signoro estas ingeniero. Ciu tio estas hundo? Ne, ci estas cevalo. O cavalo está longe. Tio. A cadeira está próxima. Ti tio estas seggio. O livro está próximo de quem fala. La libro estas ĉi tie sur la tablo. A partícula ti aproxima também algumas palavras como ti matene, ti loque. Há uma outra particularidade nas palavras tio e tiu. Se não houver logo em seguida a palavra, um objeto, um substantivo, eu uso tio. Se houver uma palavra, um substantivo, um objeto, eu uso tio. Tio estas larĝa libro. Aquele é um livro vermelho. Tio libro estas granda. Aquele livro é grande. Vamos agora aprender mais uma função da letra N. Já vimos que ela indica o objeto direto. Mi cantas musicon. Ele fica na palavra que completa o sentido do verbo. Agora, ele também tem a função de indicar direção e movimento. Vejamos. La signorino rigardas tien. A senhora olha naquela direção. Knabo, mi petas vin. Venu ci tien. Menino, eu te peço. Venha para cá. Observe o movimento das motos. No primeiro quadrinho, ela vai virar à direita. Turno dextren. E movimento para a direita. Turno maldextren. Vire para a esquerda. Faça esse movimento para a esquerda. Iru antauen. Na direção à frente. Iru supren. Para o alto. Vamos agora aprender um pouco de geografia em Esperanto. Geografio. Tio estas la mapo de la federala distrikto. En gi situas la ĉefurbo de la lando Brazilo, kio estas Brasilio. Ĉefurbo é uma palavra composta pelas palavras ĉefa mais urbo. Ĉefurbo. Capital.
La federala distrito sin situas en la mesoccidenta regiono de Brasilo. Vamos ver as regiões no sentido horário. Nordorienta, sudorienta, suda regiono, mesoccidenta regiono, norda regiono. E abaixo nós temos a bandeira do Brasil, flago de Brasilo. Brasil se situa em la Suda América continente. Temos então Norda América continente, Suda América continente, Centra América continente. Tio estas la mond mapo. Vejamos os continentes: Europa, Ásia, Australia, Antártico, Áfrico, Américo. E os oceanos são Arctic Glacier Oceano, Pacific Oceano, Índia Oceano, Antártica Glacier Oceano, Atlântica Oceano. Vamos aprender agora o nome de 27 países. Vamos lá. Germanio, Angolo, Argentinio, Bolivio, Canado, Chilio, Chinio, Colombio, Suda Coreio, Danio, Egiptuio, Hispanio, Usono, Finlando, Francio, Grecuio, Hinduio, Italio, Japanio, Mexiquio, Paraguaio, Polando, Portugalio, Russio, Sveduio, Svissuio, Vietnamo. Terminamos então a nossa lição de hoje, onde vimos a partícula ti de aproximação. As palavras demonstrativas tio e tio, uma particularidade delas, o acusativo de direção, os mapas, as regiões do Brasil, continentes e oceanos, nomes de alguns países. A música de hoje vai ser cantada em português. É a música Menina Terra, do Walter Pini. E em esperanto, a tradução é a seguinte: Mi estas la suno de la cielo, kaj mi volas oferi al vi, tero, nian tutan amon. Luno, kiu falas ĉiuj la noktoj, zorgante por tiu knabino, tero. Mi vokis miajn planedojn por helpi vin, tero. Credu, tero, vi sin liberigos. Venos tago, kaj certe vi iĝos mia dia, tero. Vamos ouvir em português e desrevido.